Nos Estados Unidos, uma empresa farmacêutica afirmou que os primeiros testes em humanos já deram resposta imunológica positiva contra o coronavírus e até agora indicam que a vacina é segura. As oito pessoas que testaram a vacina da farmacêutica americana Moderna apresentaram níveis de anticorpos semelhantes às amostras de sangue de pacientes que contraíram e se recuperaram da Covid-19. Os voluntários saudáveis receberam duas doses da vacina a partir de março. Os anticorpos que eles produziram foram capazes de impedir a reprodução do vírus. Esse é o principal requisito para que uma vacina seja considerada eficaz. A gente, na verdade, precisaria ver esses resultados, porque a, varia a variabilidade da resposta em humanos infectados é grande. Mas, de qualquer jeito, são resultados que são bons, é para comemorar. A segunda fase dos testes da vacina já está definida. Vai contar com 600 pessoas e deve começar ainda este mês. Já a terceira fase prevista para julho será mais ampla e contará com a participação de milhares de pessoas saudáveis. A segunda fase do estudo vai ser testar a segurança. Então vai ter um grupo um pouco maior em que vai se testar a segurança da vacina, se esse RNA ou a proteína gerada pelo RNA não vai criar um efeito colateral que seja grave ou que seja não administrável, ou seja tão ruim quanto a COVID. A agência americana que regulamenta o uso de medicamentos nos Estados Unidos já aprovou a realização da segunda fase dos testes. Se tudo der certo, a previsão da companhia farmacêutica é de que a vacina esteja disponível para uso generalizado até o fim deste ano ou no início de 2021. Outras empresas nos Estados Unidos, Europa e China trabalham para produzir uma vacina contra SARS-CoV-2. Algumas usam segmentos de material genético do vírus, o RNA mensageiro. No Brasil, o Instituto do Coração, ligado ao Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP, também mantém pesquisa para o desenvolvimento de uma vacina contra a Covid-19. Mas a pesquisa brasileira utiliza partículas sintéticas e não material genético do vírus para estimular a resposta do sistema imunológico. É uma excelente notícia, não quero passar uma imagem pessimista. Mas não ser excessivamente otimista com relação aos tempos em que isso vai estar disponível. Boa.